gente, eu sou a Sabrina, embaixadora da ESP 2023, e hoje eu trouxe 5 dicas valiosas para você mandar bem na apresentação para a banca julgadora que vai acontecer aí na ESP, onde você tem atividade teórica. Bom, a primeira dica é que você traga temas do seu cotidiano. Se você procurar melhoria tanto na sua empresa quanto para a sociedade de um lugar que você já conhece, é muito mais fácil de elaborar um projeto em cima disso. A segunda dica é que você traga uma apresentação bonita visualmente para a banca. É muito importante que todos os slides sejam padronizados com uma fonte que chama a atenção, com imagens e cores vibrantes. Isso faz total a diferença na hora de apresentar. A minha terceira dica é que você não use celular durante a apresentação. É muito melhor quando você fala olhando para a banca e quando você tem ciência do que você está apresentando. Isso mostra que você tem domínio sobre o tema. A quarta dica é que você traga dados para o seu projeto. Se você for fazer, por exemplo, do eixo da sustentabilidade, é muito legal que você traga números, gráficos, notícias dos últimos anos que estejam relacionadas ao seu projeto e coloque também na apresentação. Bom, gente, essas foram as minhas 5 dicas. Eu espero que tenha ajudado vocês. Todos vocês tenham uma boa sorte, porque eu tenho certeza que vai ser uma experiência maravilhosa.